Agora é a vez do Papo de Mulher com Aline Silva. Olá, Rita! Olá, mulheres de casa! O assunto do Papos de Mulher de hoje é Copa do Mundo, e nem poderia ser outro. Afinal, a partir de quinta-feira, os olhares do mundo se voltam para o Brasil. O Brasil vai receber milhares de estrangeiros. Algumas cidades viverão uma rotina, inclusive, totalmente atípica durante um mês em função do Mundial. E a ONU alerta. Em 2010, na África do Sul, durante o Mundial, foram registrados 40 mil casos de violência sexual contra crianças e 73 mil casos de violência e abuso sexual contra mulheres. São os números que vão além dos gols. Os números também da Copa. Estes também são números da Copa, mas que pouco se fala. A ONU acredita que, guardadas as dimensões de território e socioeconômica, os números do Brasil talvez não sejam tão diferentes assim. Portanto, a partir de quinta-feira, nós mulheres, afinal, Copa do Mundo também é assunto para mulher, estaremos atentas à equipe de Filipão, atentas ao gramado, aos gols, aos jogadores, por que não? E estaremos também vestindo o nosso melhor estilo verde-amarelo. Mas estaremos atentas a estes números, a este tipo de violência. Não queremos que o Brasil divulgue depois números tão alarmantes quanto aconteceu no Mundial em 2010, quando 73 mil mulheres foram vítimas de algum tipo de abuso durante o Mundial. Certamente o Papos ainda vai falar sobre Copa do Mundo. O Papos de Mulher de hoje fica por aqui e volta na próxima terça-feira. Até lá!